Olá, meninos e meninas! Neste mês de março, a Biblioteca Municipal José Régio propõe a elaboração de um presente para o pai, no dia que lhe é dedicado. Este tema tem inspirado os autores a escreverem fantásticas histórias onde o pai é o protagonista. Ora, vejam alguns títulos que a Biblioteca oferece na Sala Infanto-Juvenil. Assim, propomos a execução de duas caixas especiais onde podem guardar belas surpresas para os vossos pais. Necessitamos do seguinte material: folhas de cartolina de cores variadas, folhas de goma eva de cores variadas, folha de papel de cor preta, tesoura, régua, lápis, cola, caixa de fósforos. Primeiro, vamos desenhar uma caixa numa folha de cartolina com as medidas 22 por 29 cm. Medimos 5 cm nas extremidades e traçamos uma linha. Depois, recortamos conforme a imagem. De seguida, dobramos pelas linhas e colamos conforme a imagem. Cá temos a nossa base da caixa feita. Falta agora fazer a tampa. O procedimento é o mesmo, mas a folha é mais pequena, com 18,5 cm por 25,5 cm. Medimos 3 cm nas extremidades, traçamos uma linha e recortamos conforme a imagem. De seguida, dobramos pelas linhas e colamos. Ora, vejam, temos a tampa da caixa feita.
Aqui está a nossa caixa. Cada um pode personalizar a sua caixa conforme o gosto. Nós optamos por desenhar em goma eva estes engraçados adereços. No interior desta caixa podem guardar o vosso presente especial. Nós sugerimos um livro. Agora daremos a conhecer a outra sugestão. Vamos reaproveitar uma caixinha de fósforos. Como podem ver, usamos papel branco para revestir a caixa, tanto no exterior como no interior. Com uma tira de papel preto, revestimos a caixa e dobramos de ambos os lados, de forma a fazer o colarinho do casaco. Ora vejam! Depois, colamos três bolinhas feitas em goma eva vermelha e uma gravata ou laço. Para colocar dentro da caixa, cortamos uma tira de papel e escrevemos uma mensagem para o pai. Depois é só dobrar como se fosse uma concertina e guardar na caixinha com o nosso segredo. Ora vejam que bonito ficou! Esperamos que estas nossas sugestões vos tenham agradado e que possam servir de motivação para fazerem presentes engraçados que surpreenderão os vossos pais. E já sabem, podem requisitar os livros disponíveis na Biblioteca Municipal para lerem neste dia em companhia do pai. Fiquem bem e festejem esta data com muita alegria, acompanhados com livros e com a Biblioteca Municipal José Régio. Até breve com uma nova sugestão! Beijinhos!